Como é o nome do atleta aqui? Gil. Senhor Gil. Senhor Gil, com que frequência você vem aqui no Sesc de Santo Amaro? É, 3 vezes por semana. 3 vezes por semana. E qual é o seu objetivo? O que você procura alcançar? É condicionamento físico, né? Eu gosto de jogar vôlei, basquete, né? Eu gosto muito de esporte, né? Então eu me sinto preparado aqui, né? Frequentando as aulas, tendo acompanhamento, né? Esse é o meu objetivo. E vamos entrevistar o Rodrigo, que é o instrutor daqui da academia. Rodrigo, há muito tempo que você desempenha como instrutor aqui no Sesc de Santo Amaro, na academia? Aqui dentro da unidade de Santo Amaro, né, estou trabalhando quase um ano, né, desempenhando o papel de instrutor de atividade física. Né. É o papel nosso, né, de atendimento aos alunos, né, da unidade, né, que nos procuram a respeito da prática da atividade física e das práticas esportivas em geral. Bom, hoje o mal que atinge o Brasil é justamente a obesidade. Como vocês tratam aqui na academia essa questão? Dentro da atividade física que o SESC trabalha com os nossos alunos, temos a questão de alguns alunos que nos procuram por uma indicação médica, né? Às vezes uma questão de alta taxa de gordura no sangue, né? Um alto índice de colesterol, glicemia. Determinadas atividades que nós vamos prescrever para o aluno depende desta indicação médica, né? Então nós temos esse trabalho tanto do corpo clínico, né? O médico atestando que o aluno necessita de um exercício físico, né? E a parte do profissional de educação física indicando qual tipo, né, adequado de exercício para determinada população. Bom, hoje nós estamos tratando aqui de equipamentos, inclusive a tecnologia entrou nesses equipamentos, né? E como vocês fazem para que saber exatamente quanto tempo, de que velocidade vocês fazem com que o aluno se especialize em tratar de sua saúde através desses equipamentos? Ah, sim. Determinados equipamentos, né, necessitam de uma instrução prévia, né? Explicamos para os alunos, né, como, né, deve ser feita a programação dos equipamentos, né? Alguns já têm protocolos específicos, né, que já existem da própria máquina, né, do próprio equipamento, e através de uma avaliação física prévia, né, uma conversa com os alunos, uma anamnese, né, onde a gente verifica, né, qual a condição do aluno, qual o passado dele em relação à atividade física, né, se ele já era um praticante ou ele nunca praticou exercício. Isso nos dá algumas condições para poder direcionar quais são os melhores exercícios e a maneira que esses exercícios devem ser executados.